Koppert. Líder mundial em proteção biológica de cultivos. Não por discurso, por resultado. Nossa liderança é o resultado de décadas de pesquisa, inovação contínua e soluções biológicas desenvolvidas para performar no mundo real. Não seguimos tendências, estabelecemos padrões. Nossa ciência começa no campo. É aperfeiçoada por meio de pesquisa, formulação e testes e apresentadas como soluções concretas que os produtores podem confiar. Trabalhamos com a natureza, integrados aos sistemas de MIP. Isso não é ambição, é a experiência.